3x3. Tem que respeitar, porra! Tá entendendo o cara botou a carga dos carrinhos, ele não leu ainda, não. Bora, valeu, tu! Mas aí, você! E ele não tô assim, e assim não foi mais gol, porque o goleiro pegou bola de marinha, pô, o goleiro dos caras. A gente tem qualidade, pô! 2x2, jogou. Eu não tô assistindo, não. Eu me chamo, eu vou nada nesse campeonato. Eu não tô assistindo, não. Eu me chamo, eu vou nada nesse campeonato. Bora! Acho que não, se brincar não dá tanto, porque apesar que tem uns times mesmo lá. Você tira. Valeu, pegou. Valeu, barata!